Salmo 1. Fala da bem-aventurança. Bem-aventurado é o varão, é o homem, é o ser humano que busca convicções na palavra de Deus. Bem-aventurado é o varão que não anda segundo ao conselho dos ímpios e nem se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes tem o seu prazer na lei do Senhor. E nela, a palavra de Deus medita de dia e de noite. Pois será como árvores plantada junto ao ribeiro, o qual dá o seu fruto na estação certa e cujas suas folhas não caem. E tudo quanto fizer prosperará. Falar sobre finança, falar sobre riqueza, falar sobre gozar de bens, ser próspero, para muitos não faz sentido, porque muitos estão acostumados a viver a vida que estão vivendo. Falar de investimento hoje, de acordo com a palavra de Deus, muitos não querem aceitar, mas a Bíblia, ela está a revelar sobre finança para quem quer saber. Por exemplo, como não falar de riqueza se Salomão, ele era rico, mega milionário? Como não falar de riqueza? O que eu quero falar sobre o Salmo 1 é que você é um bem-aventurado, desde que você busque refúgio, busque subterfúgio na palavra de Deus. Ninguém pode te parar. Se você buscar conselhos na palavra de Deus para a sua vida financeira, você vai encontrar. E o maior segredo para ser próspero é você dar. Dá e recebereis. Quem falou isso foi o próprio Senhor, que deixou isso bem claro. Que quando você dá, quando você transborda na vida de alguém, certamente você é uma árvore plantada junto ao ribeiro, e você sempre vai dar o seu fruto na estação certa. E as suas folhas jamais vão cair. Porque o seu rio não vai estar vazio. Vai estar transbordando. Quando você transborda, você rega o vale inteiro. Você rega o local inteiro e todo que estão em sua volta. Todos o que estão em sua volta acaba se beneficiando, acaba sendo abençoado, porque você transborda, porque você floresce, porque você dá fruto, e os seus frutos dão semente, e as sementes vai para a mão de quem quer semear de verdade, para os semeadores. O que eu quero dizer com isso? O que eu quero dizer para você, que hoje, em 2020, por exemplo, não lhe falta informações. A internet está cheia de homens de Deus ensinando como você se beneficiar através da sua própria internet que você usa. Não podemos hoje usar a internet como uma maneira de descontrair, como uma maneira de se distrair, de distração, como a diversão, como simplesmente um aparelho para conversar conversas fiadas. Não, a internet, ela é uma ferramenta de trabalho, queira você ou não saber disso, ou entender a respeito disso. Mas a internet hoje, ela é uma ferramenta de trabalho. Por exemplo, tremendo 2020, você hoje buscar essas informações na internet, você encontra esses homens ensinando de graça. E não pensa você não, essas pessoas
que estão enriquecendo, elas todas fazem uso da palavra de Deus. Como assim? Para que a palavra de Deus seja o alicerce da vida deles. A palavra de Deus é alicerce na vida desses homens. Ele transborda muito na vida das pessoas. Eu não estou aqui fazendo um comercial para eles, mas o que é verdade tem que ser dita. Esses homens estão fazendo o que muitos tiveram oportunidade para fazer e não fizeram. Conteúdo de graça através do canal do YouTube para que você aprenda como lidar, como enriquecer, como você vinha a ter sabedoria para lidar com o dinheiro. Dando o seu conteúdo de graça para que você aprenda como você lidar com o seu dinheiro. Ele ensina você como você se destravar, como sair dessa vida sua parada. Às vezes está tudo parado para você, não é porque você nasceu assim, tem que viver assim, tem que morrer assim. Mas é porque algo lá na infância travou a sua vida por inteiro, até o dia de hoje. Eu creio que é só até o dia de hoje. Porque ao ouvir esse áudio, eu tenho certeza que você vai se destravar completamente, porque você é importante para Deus. Talvez você já até faz uso da palavra de Deus, mas não a coloca em prática. Lê como se estivesse lendo um livro qualquer. Não, você está lendo um livro de grandes informações, de grande valia. O livro da vida. O livro que faz você transbordar para a vida de outras pessoas. É um livro que muda completamente a vida de muitas pessoas. E para maiores informações, vai ver a vida desses homens. O quanto eles transbordam na vida das pessoas com os seus conteúdos. Se você não sabe, querido, você tem que aprender com quem sabe. Você tem que buscar informações para fazer renascer a informação que há dentro de você. Você é um bem-aventurado. É por isso que esse vídeo, que esse áudio está chegando até você. Não use a sua internet como um passatempo, mas use ela como uma ferramenta de serviço. Usa ela como um manual de instrução, porque você é importante, você é um bem-aventurado. É por isso que esse vídeo está chegando até você. Levanta desse paradigma. Enfrenta a vida como ela é. A vida é feita de desafios. Nada é fácil, mas todo desafio que te custa tempo, que te custa sacrifício, para que dê certo para você, com certeza vai te gerar um grande resultado. A semente, você lança ela agora. Pode ser uma semente pequena, do tamanho de um grão de mostarda. Pode ser uma semente de mostarda, pequena aos olhos de muitos, mas não deixa de fazer, porque com certeza mais tarde vai te gerar um grande resultado. Tenha certeza que vai gerar fruto. Vai gerar muito frutos. Você vai gerar tanto frutos que você vai dar semente a outros semeadores para que eles alcancem vitória, assim como você também vai alcançar na sua vida. Não use a sua internet como passatempo. A internet é uma ferramenta de trabalho que gera grandes resultados. Você vai tem que acreditar nisso. Mais cedo ou mais tarde você vai ver. Os resultados estão aí, para que não te resta nenhuma dúvida. As provas estão aí, tangíveis e palpáveis, para que não te resta nenhuma dúvida. São testemunhos atrás de testemunhos. Eu fico me perguntando por que outras pessoas que estão tão próximas de você, que sabem disso, por que ela não te passa esse conhecimento? Por que ela não te passa esse conhecimento? Por que esse conhecimento não é passado através de uma novela? Por quê? É para que você fica preso vendo novela, vendo filmes. Fica assistindo filmes aí. Não vou citar um nome aqui porque não estou fazendo comercial. Fica assistindo filmes. E fica perdendo seu tempo.
na frente de uma televisão, em vez de estar gerando resultados em sua vida. Querido, entenda, Deus te chamou para que você faça a diferença. Por que eu estou dizendo isso? Porque ele mesmo disse, no mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo, porque eu venci o mundo e vós também vencerá. Quem te deu essa garantia de vitória foi o próprio Deus. Acredite. Um forte abraço. Fica na Santa Paz.